entrando agora, provindo da Bruna Boneco, acompanhado de seu parceiro, o Espartano de Deus. Ele é o Tubarão. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos. Esta é a edição número 212 do BWF Telecast. Eu sou Marcos Montes e esse aí na tela é o Tubarão Negro, já para o primeiro combate de hoje. E o Dírio está dizendo aqui que o Tubarão Negro tem um recado para dar. Peraí, vamos ouvir ele aqui, peraí. Escutem aqui, seus otakus virgens. Olha lá, ele fez o desafio pro atual campeão da Copa Anime Friends, o guerreiro Fênix Dynamo. E olha lá, ó, o Dynamo aceitou o desafio do Tubarão Negro. Chegando aí com o cinturão da Copa Anime Friends, o guerreiro Fênix Dynamo para este primeiro combate que nós vamos acompanhar aqui na edição número 212 do BWF Telecast. Nós estamos transmitindo essa edição diretamente do Mendes Convention Center em Santos, onde se realizou o evento Anime Summer 2016. BWF mais uma vez marcando presença aí nos grandes eventos pelo estado de São Paulo. Opa, segura o homem aí, juiz. Olha lá, o tubarão já tava querendo ir pra cima ali. O guerreiro Fênix Dynamo, peraí, a luta nem começou ainda. Vai começar o combate, a primeira luta de hoje, combate que não está valendo o cinturão, né? Um desafio aí, um simples desafio pra deixar claro. Mas a gente espera, lógico, que o campeão saia vencedor, né? Afinal, tem que mostrar aí por que é o atual campeão da Copa Anime Friends. O juiz vai revistando ali Tubarão Negro. Muito bem, para ver se não está portando nenhum objeto aí não permitido, né, no combate. Tubarão Negro, você vê pelo olhar ali do cara, ele tá doido de vontade para ir para cima do Dynamo. Vamos ver. Vamos ver o que vai acontecer nesse primeiro combate de hoje. O juiz vai autorizar. Tá valendo o combate. Opa, já foi ali o Tubarão Negro para cima do Dynamo, já tá batendo ali, ó. Já virou o Dynamo agora para cima do Tubarão Negro, devolvendo os golpes. Os dois ali foram com sede ao pote nesse começo de combate. O juiz vai ter trabalho, hein? Ele tá tentando separar ali, não conseguiu, hein? Foi o Tubarão que saiu ali, hein? Vem o Dynamo agora pro Tubarão Negro. Opa, os dois ali na braçada sentiram o golpe. Tubarão se levantando ali, o Dynamo foi parar lá no corner, ali do outro lado ali do ringue. De pé aqui o Tubarão Negro. Vem Tubarão Negro pra cima, olha, já foi ali na pesada. Vai batendo pesada ali pra cima do Dynamo, hein? Pisoteando agora. Opa, na mão não, juiz. Na mão não, juiz, tem que soltar ali. Opa, que é isso? Olha lá. Tubarão Negro contando junto com o juiz, conhece bem a regra ali. Conhece bem, sabe como funciona, né, a contagem do árbitro. Vai tirando onda. O que ele quer, parece que ele está sendo atendido aí por enquanto pelo Dynamo, né? Que foi o desafio, por enquanto atendido aí pelo Dynamo. Ele subiu aí ao ringue, aceitou o desafio do Tubarão Negro, por enquanto levando a pior, hein? Tubarão Negro ali, você vai vendo, vai estrangulando, não pode. O juiz vai fazendo a contagem ali, tá certo, tem que soltar o Tubarão Negro. Não é permitido na luta livre, vem Tubarão Negro de novo, hein? Não dá descanso pro guerreiro Fênix Dynamo, leg drop agora bem aplicado, pra cima ali do atual campeão da Copa Anime Friends. Dynamo que conquistou recentemente o título aí, vai mantendo aí seu reinado. Vamos ver, né, quanto tempo vai manter o reinado como campeão da Copa Anime Friends, o guerreiro Fênix Dynamo. Vem Tubarão Negro. Do lado de fora você vê ali o Dílio só observando o parceiro do Tubarão. Opa, agora vem a reviravolta agora com o Dynamo. O Drap pegou ali no cantinho do calcanhar, bem na pontinha, hein? Quase não acertou o Dynamo, agora vem na tesoura. Tesoura ali de um lado, tesoura pro outro, agora vai ficando atordoado. O Tubarão Negro já tomou um drop e foi pra fora do ringue. Pra fora ali, o Tubarão Negro já foi. O Dílios dá uma assistência ali pro parceiro dele. É, bicho, tem que ajudar ali, hein? Fez o desafio, agora vai ficar feio, hein? Fica feio pro Tubarão Negro se ele não vencer esse combate depois do desafio que ele fez pro Dynamo. Fica feio pro Dynamo se não vencer, sendo o atual campeão da Copa Anime Friends.
é um combate difícil pra gente começar essa edição do Telecatch, hein? Você acompanhando a gente aqui na Brazilian Wrestling Federation pelo nosso canal do YouTube. Siga acompanhando o nosso trabalho, curta a gente aí, compartilhe o vídeo nas redes sociais. Vai dando aquela força pra luta livre nacional. E vem mais Dynamo aí, ó. Na sequência, o guerreiro Fênix Dynamo tomando distância, vai pra cima ali, olha, na umbrada. Pegando ali, olha só, tá desnorteado, se pendurando pela corda. Tubarão Negro foi na joelhada, agora o Dynamo, hein? Caiu ali, não conseguiu ficar de pé. O Tubarão Negro, olha só o que faz o Dynamo. Com os pés nos ombros, agora vem com o drop. Certeiro ali para tirar o que restava de fôlego ali do Tubarão Negro, hein? Depois de uma sequência dessa, mantendo bom ritmo, o Dynamo agora promete muito no combate. Vamos ver se ele mantém. O campeão da Copa Anime Friends agora vai punindo o Tubarão Negro. O Tubarão Negro ali, olha só, desnorteado, ele não consegue ter reação. Você vê, tá desnorteado, tava socando o ar ali, ó. Você vê, já perdeu o controle. O Dinius ali colocou o braço, chegou a colocar o braço do Tubarão Negro na corda para ver se o juiz parava ali. Dava uma chance pro Tubarão respirar, mas o combate continua. Continua o combate e vai subindo ali nas cordas do Dynamo. O que que vai fazer? Ah, já tô vendo ali, ó, o Dynamo já preparando aquela chave tradicional que o guerreiro Fênix Dynamo faz ali nos seus adversários. Tem 7 segundos, ele vai aplicando ali, ó, usando a perna como uma arma ali. Contra o pescoço do Tubarão Negro. Tubarão Negro desnorteado, já tá pra lá de Bagdá. Olha só o que faz ali o Dynamo. Bulldog bem aplicado de rosto no tablado. Cai ali o Tubarão Negro. Olha a situação do Tubarão Negro agora, tá ficando feio, hein? Lançou um desafio pro Dynamo, tá agora as duras penas se mantendo em pé nesse combate, enquanto vem o Dynamo de novo, opa! Olha o Spinebuster de surpresa ali que fez o Tubarão Negro. Conseguiu pegar desprevenido o Dynamo, eu não esperava por essa, hein? Tampouco imagino que o guerreiro Fênix Dynamo também esperava por isso. Vem Tubarão Negro agora. Pegou ali na perna esquerda do Dynamo. O que que vai fazer o Tubarão Negro? Opa, olha o chute. Chute ali, olha, na parte interna da coxa. Machuca bastante ali. Já estava caído o Dynamo. É, o Dynamo não soube aproveitar bem o momento. Vem agora a reviravolta de Tubarão Negro. Já pisou ali no ombro. Que isso, o juiz até advertiu ali. Não pode um negócio desse, hein? Já tá pegando pesado ali o Tubarão Negro no combate. Vem Tubarão Negro de novo. Pegou ali, ó, o Dynamo na parte ali e nos ombros. O que que vai fazer ali o Tubarão Negro? O Dynamo ali sem reação, vem o Tubarão Negro, tira uma onda ali, faz a queda agora, olha só. Jogou com tudo, já tá dizendo que vai acabar com a luta agora, hein? Vai fechar. Um, dois, pode ser agora? Não, não, ainda não, tá vivo no combate ali o Dynamo. E o juiz agora é que pagou o pato, ó. Tubarão Negro foi tirar ali satisfações com o juiz, falou que o juiz estava contando devagar. Bom, eu não sei. Você aí de casa sabe, a autoridade máxima do combate é o juiz. É ele que decide o 1, 2, 3. E agora, opa, olha só, ó, juiz, tem que interferir ali, ó. Não pode um negócio desse. Esfregou os olhos do Dynamo ali nas cordas. Aí já é como um golpe baixo, meu Deus. Não pode um negócio desse daí, não. Vem novamente o Dynamo ali. Opa, aliás, o Tubarão Negro que vem. Foi ali no chute, no alto da cabeça ali do Dynamo. Dynamo desnorteado, depois de uma dessa, esfregou os olhos da... Isso aqui é campeão? Olha só, a pergunta ali do Tubarão Negro. Isso daqui que é o campeão? É, por enquanto tá dominando o Tubarão, hein? Mas a gente não pode esquecer que o Dynamo já teve um bom momento nesse combate, não conseguiu aproveitar bem. O Dynamo tem que manter, aliás, o Tubarão tem que manter esse trabalho se quiser finalizar a luta. E vem Tubarão Negro, ó, do outro lado ali, tomando distância no corner oposto, vem com tudo, opa! Passou no vazio ali, hein? Vem Dynamo agora no drop certeiro na linha do queixo. Agora se deu mal, hein, Tubarão? Agora eu quero ver o Tubarão Negro ali, ó. Desnorteado enquanto o Dynamo aponta pra máscara dele, ó. Vai pegar a máscara ali o guerreiro Fênix Dynamo. Essa máscara aí do Dynamo, quando ele veste, é porque ele vai com aquele gás a mais pro combate agora, hein? Vem pra cima do Tubarão Negro. Já puxou ali o Tubarão Negro no balão. Pegou ali no drop, já caiu o Tubarão Negro. Opa, levantou, já caiu de novo no rodo. Mais um drop certeiro ali no Tubarão Negro. Ele não consegue ficar de pé. Olha lá, mais um drop ali. Foi pra fora do ringue, Tubarão. O Dílios foi ali dar uma ajuda. Tubarão Negro em situação lamentável. E opa, pera aí. O Dynamo quer mais. O Dynamo quer mais. Foi ali pra corda. Vai pular. Opa, por cima da terceira. Olha o que faz o Dynamo.
com aquele gás a mais que essa máscara, não sei se com poderes mágicos, né, vai dando ali pro Dynamo. Ele foi com tudo, se lançou por cima da terceira, para cima do Tubarão Negro, e agora vai ficando feia de novo a situação do Tubarão, hein? O Dílios não interferiu por enquanto, ó, você vê, o negócio está só entre os dois ali. O combate vai rolando do lado de fora e o juiz vai fazendo a contagem, hein? Os dois lutadores do lado de fora têm 20 segundos para voltar. E isso é tempo mais do que suficiente. Você está vendo ali ao fundo, ó, o Dínamo descendo o braço ali para cima do Tubarão Negro. O Tubarão Negro já está sem reação, de novo caiu ali. O que que vai fazer ali o Dínamo, hein? Do lado de fora é perigoso. Tudo pode acontecer do lado de fora do ringue. Vamos ver lá. Eles vão jogar. Opa, ele vai jogar ali o Tubarão Negro no poste do ringue. Jogou com tudo ali, caiu desnorteado o Tubarão Negro, hein? Pelo que a gente consegue ver aqui pela imagem, situação do Tubarão Negro não é muito boa, não. Vem ali o Dínamo de novo, ó, pra cima do Tubarão Negro. Agora vai mandar o Tubarão Negro pra dentro do ringue. É, acho que ele tá querendo fechar o combate. Acho que agora é o momento certo pro Dínamo fechar a luta. Vamos ver o que que o Dínamo vai fazer. Ele tá ali, ó, pegando o Tubarão Negro. O Tubarão Negro tá em situação lamentável, já em desnorteado totalmente ali, ó. Opa! Opa, opa, eu vi ali, hein, juiz? E o juiz viu também aqui, marcando uma falta pro Tubarão Negro, golpe baixo ali. Olha, o juiz foi piedoso, hein? Era para ser desclassificado o Tubarão Negro numa dessa. Golpe baixo, mas foi o suficiente para ele parar ali os ataques do Dínamo e poder levantar. Vem Tubarão Negro. Opa, Tubarão Negro ali, ó, posição perigosa. Pode ser agora o powerbomb. Vai tentando levantar ali. Dínamo vai fazendo ali, vai lutando para não conseguir. Opa, foi o Dínamo que conseguiu pegar ali na mochila, ó. Pegou ali o Tubarão Negro. Opa, agora é o momento, Dínamo. Pode ser agora. Vem o Dínamo ali virando o Tubarão Negro para quem sabe fechar agora o combate. Vamos ver. Opa. Que isso? É o Beto. É o Beto Anjo Loiro que está chegando ali, o atual campeão sobrevivente, ex-campeão da Copa Anime Fans. É o Beto que está entrando ali. Peraí, o que que o Beto está fazendo aqui? Ele tá indo em direção até o cinturão. Pegou o cinturão da Copa Anime Fans. O cinturão que já foi dele por um bom tempo, um reinado longo como campeão. Ele está aqui conversando com o Dínamo. Peraí. Os dois aqui trocando ideia. Enquanto isso, olha só, o Tubarão Negro tá de pé aqui. Tubarão Negro tá de pé, tá esperando aqui, opa. Vem Tubarão Negro ali, ó, pra cima do Dínamo. Dínamo deu as costas pro adversário, cometeu um erro crucial na luta livre, não pode um negócio desse. Tubarão Negro se recuperou ali, aproveitou o bom momento, viu que o adversário tava distraído. Pegou ali, acertou em cheio, nocauteou o Dínamo. Nocauteou o Dínamo ali, ó. E ele quer mais. Tubarão Negro quer mais pra cima do Dínamo, olha lá. Tomou distância ali, foi pra um lado, foi pro outro. Vem agora por splash, olha só. É pra fechar um, dois, três. Fim de luta, não tem como. É fim de luta e a vitória do Tubarão Negro no primeiro combate de hoje. Venceu ali. No vacilo do Dínamo, se deixou distrair com a presença do Beto. Você vê, olha só. Beto Anjo Loiro chegando para interferir de maneira decisiva nesse primeiro combate de hoje. Aí a vitória do Tubarão Negro, você vai vendo aí, comemora o Tubarão. E agora o Beto já tá aqui em cima do ringue, olha só. Deixou, oh, pera aí, o que ele vai fazer aqui? Tá colocando o Dínamo para fora do ringue, bicho. Jogou o Dínamo lá para fora. Agora olha só, chega aí para cumprimentar o Tubarão Negro. Quem diria, hein? Quem diria, olha só, o Beto cumprimentando o Tubarão Negro. Opa, opa, lá vem o Stunner pra cima do Tubarão. Olha lá, não confie tanto assim no Beto, Tubarão Negro. Ele só vem interferir mesmo porque o negócio é com o Dínamo. A seguir tem sobrevivente, três lutadores em cima do ringue e apenas um vencedor. Aí está Albert, o mito,
pra esse combate sobrevivente. Você já tá vendo o cara aí na tela, tá tranquilo, tá favorável, chegando cheio da onda, Alberto Vito. A camiseta ali escrito respeito. E um dos lemas dele, respeito safadão. Imagina só, olha que lutador maluco que apareceu nos rings da BWF, hein? Vamos pra mais um participante. E aí está ele, ó, pro combate do sobrevivente que a gente vai ter agora, chegando um dos grandes novos talentos da Brazilian Wrestling Federation. Ace é o nome dele, olha aí. Tá aí o Ace, vai enfrentar o Albert Schmidt no combate sobrevivente, hein? Olha aí, combate. Combate que promete bastante. Você já viu aí a chamada antes das imagens aqui do Men's Convention Center. Combate com três grandes nomes, três grandes novos nomes da Brasília Wrestling Federation, né? Três grandes novos talentos aí. Segura o homem, juiz. Albert Schmidt já estava querendo ir para cima do Ace. E olha aí, quem está chegando agora para esse combate sobrevivente? O sensacional Vitor Bauer. Olha essa edição 212 do Telecat, realmente trazendo grandes combates aqui para você, hein? Vai dando seu like aí no YouTube, compartilha os vídeos nas redes sociais, vai divulgando aí nosso trabalho com a Luta Livre Nacional para todo mundo aí no Facebook, no Twitter, no Instagram, no próprio YouTube. Vai dando aquela força aqui pra gente aqui na BWF, hein? Que agora é hora de sobrevivente. Três lutadores, apenas um vencedor. A regra muito simples, começa ali, ó, o juiz já autorizou. O negócio é o seguinte: o primeiro lutador que imobilizar qualquer um dos outros dois. Opa, que é isso? Olha só o rebolado ali do Albert Schmidt. Olha só, eu vou falar já já das regras porque o negócio está pegando fogo ali. Olha só, já foi Albert Schmidt para fora. Deu tchau ali o Ace, mas já tomou quase ali um fechamento. Opa, ali do Vitor Bauer, vem Vitor de novo pra cima do Ace. O Ace voou pra fora ali, olha lá. Caiu em cima, em cheio ali do Albert Schmidt. Rapaz, o combate já começou pegando fogo. Opa, e olha lá, tem mais ali, ó. Tem Vitor Bauer em cima da terceira corda. Vem o Vitor Bauer ali subindo na terceira corda. Os dois do lado de fora. Opa, olha lá o que faz. Vitor Bauer em cheio pra cima do Albert ali, pra cima do Ace. Olha, eu vou te falar um negócio, hein? O combate já começou com tudo aqui, hein? E agora já... Opa! O Ace ali, olha, trocou uma ideia, falou aqui com o Vitor. Olha só, eles vão se unir, acho que pra cima do Albert, hein? Vamos ver, o trabalho em equipe dos dois. Olha só, chute na linha da cintura, já vem ali o Vitor de um lado, o Ace do outro. Agora toma distância. Opa, não! Não, o Ace tava ligado ali, olha só. Mas vem já também... Meu Deus do céu, uma puta pesada ali do Albert, hein? Você vê, quase quebrou o cara no meio ali no tablado. E vem Albert de novo. Olha só como bate pesado o Albert pra cima dos caras, ó. Vai batendo agora ali em cima do Vitor Bauer. Vitor Bauer tenta se levantar e o Albert vai pisoteando, vai batendo de mão fechada no meio da coluna ali do Vitor Bauer. Não tem piedade nenhuma, Albert Schmidt, hein? E vem Albert, ó, na braçada. Tentando ali fechar. Agora vem de novo o Ace, não! Albert Schmidt, sensacional. Eu sei que esse daí é o apelido do Vitor Bauer, mas olha, o Albert tá fantástico nesse combate, hein? Você viu o que fez ali o Albert Schmidt? Olha, agora o Albert derrubou os dois ali, hein? É bom que dá tempo até de falar da regra do combate. O negócio é o seguinte: o primeiro lutador que fechar qualquer um dos outros dois adversários vence o combate. E olha lá, Albert Schmidt no leg drop ali, do lado de fora ele... E opa, onde que tá indo o Albert ali? Tá indo do outro lado ali, ó. Ele vai fazer a mesma coisa ali com o Vitor Bauer. Posicionou o Vitor Bauer ali, você tá vendo do outro lado ali da tela, olha só. Vem Albert Schmidt ali na outra ponta, vai pro leg drop também pra cima do Vitor Bauer. Olha, segundo aí a regra do sobrevivente, né? Quem fechar primeiro ganha. Eu acho que o Albert agora, no momento, é o grande favorito a vencer esse combate, hein? Porque ele tá dominando ali pra cima do Vitor Bauer, pra cima do Ace. Vai batendo ali, Albert no corner. Vai mandar ali pro outro lado. Opa! Vitor Bauer conseguiu ali, ó. Conseguiu fazer a inversão, jogou. Vem Albert ali, o Mito tentando desviar o Vitor Bauer, mas já foi a cotovelada do Vitor. Vem Vitor ali pra cima, ó.
E olha lá o que faz o Albert Samoandrop. Conseguiu aparar o Vitor Bauer ali, impressionante, hein? Quase fechou a luta. Você vê Vitor Bauer ali, foi na agilidade em cima da terceira corda, foi em cheio para cima do Albert. Mas mesmo assim o Albert bem mais forte ali que o Vitor. E também ali você vê mais forte que o Ace. Coloca o Ace agora tranquilamente na terceira corda. O que, que vai fazer o Albert ali? Tomou distância. Opa, vem o Ace. Olha lá. Opa, segurou o Albert. Fez o Ace o giro. Pode ser agora um, dois. Saiu o Albert. Ai, saiu o Albert, mas tomou agora um chute certeiro no rosto ali do Ace, hein? Certeiro ali. O Ace desceu o pé ali na cara do Albert. E vem se levantando agora Vitor Bauer. Vitor Bauer ali medindo forças com o Albert, hein? Olha o combate que tá prometendo bastante ali. Você vê bastante ação rolando nesse combate sobrevivente aqui na edição 212 do Telecat. Já vai ali trabalhando o braço direito. Ele passa de um lado para o outro com uma facilidade o garoto Ace, hein? E vem também, ó, Vitor Bauer, ó, mostrando uma boa técnica de chaveteio ali. Ele já passou por cima, fez o giro ali. O Ace pode ser agora? Não. Não. Vem o Ace de novo ali, pra cima do Vitor Bauer. Mandando o Vitor pras cordas. Vem o Vitor, fez o giro bonito pra cima do Ace. Pode ser o fechamento? Não. Os dois lutadores estão ligados ali também. Vai ser difícil você fechar os caras assim. Vem agora o Ace de novo. Pode fazer o giro. Fez o giro pra cima ali do Vitor Bauer. Olha, o juiz tá tendo um trabalho fenomenal nesse combate, que é toda hora uma contagem ali diferente. Ó, vem de novo ali. Não, escapou o Ace. Drop certeiro. Ai... Veio ali agora o Albert Schmidt só esperando o momento certo, desceu uma bicuda ali na cara do Ace e agora já vem para a roda gigante. Roda gigante do Albert. Albert Schmidt ali de novo mostrando a sua força ali, impondo o seu respeito em cima do ringue. Você vê um cara maluco, mas bate pesado pra caramba, hein? E vai para cima do Ace agora, ó. Tapão no peito ali, ó. Ace já ficou largado num corner. Do outro lado vem o Vitor Bauer sendo colocado gentilmente ali, ó, pelo Albert, ó. Vai batendo ali no tapão. Tomou distância, foi para um lado o Albert. Vem pro outro lado ali o Albert para cima do Vitor agora. Vai para cima do Ace de novo. Albert massacrando todos ali, olha só. Os dois adversários levando a pior. Que é isso? O Albert usando o Vitor ali como arma para cima do Ace. Tentou fechamento, não conseguiu ali, vai tentar com esse agora. Tem os dois ali à disposição, mas os dois não se entregam. Os dois não se entregam de forma nenhuma. O Ace e o Vitor, vivos no combate. Olha, tanta gente, é tanta ação que a gente até se confunde aqui em cima, viu? É o combate sobrevivente rolando na edição 212 do Telecat. Você acompanhando aí. Agora o Albert já colocou o Vitor um pouco mais para fora ali, mais pro lado, já tá se concentrando no Ace, ó. Ele vem tomando distância. Nossa, mas no meio da costela ali, hein? Uma butinada dessa para tentar fechar. Agora tá nas cordas, o juiz advertiu ali, não pode haver fechamento nas cordas. Regra básica da luta livre aí, vai ter que tentar de novo o Albert. E tá de pé ali o Albert, ó, esperando o Ace se levantar, ele já pegou por trás ali no Full Nelson. Vamos ver o que faz. Olha, tentou sair o Ace, conseguiu. Saiu legal o Ace ali, fez o giro. Opa, olha só o que fez ali o Vitor Bauer. Puxou o Ace acabou aplicando o DDT pra cima do Albert Schmidt. Agora a tentativa de fechamento. Não, tá vivo no combate ainda o Ace. Tá vivo no combate o Ace. O Vitor Bauer vai tentando pra cima do Albert agora. Um, dois. Não, saiu. Não tá fácil. Não tá fácil esse combate. Olha, luta complicada aí, combate sobrevivente, a gente já sabe que depende muito da estratégia também, afinal é difícil você fechar um adversário com o outro observando, não é? Você tem que saber o momento certo para tentar fechar, e vai tentando agora buscar o momento certo o Vitor Bauer. Tentando ali na parte mais alta do ringue, ele vai segurando, opa, vem o Albert ali, cuidado, chegou o Albert ali, ó, vai tentar levar, olha só o que faz ali Albert Schmidt, pra tentar fechar agora no Vitor, um, dois, não, saiu o Vitor, vai tentar agora no Albert, aliás, no Ace, vem o Albert ali, ó, um, dois, não, saiu o Ace também, tô falando que é fácil de fazer confusão no combate desse, bicho. Já não sei mais quem é quem num certo momento do combate, bicho. É ação rolando de todos os lados e você vai vendo ali que... Muitos golpes feitos ali em trio, né? Acabando por ser feitos em trio, porque chega sempre um lutador para interferir no golpe dos outros. E agora vem Ace e Vitor Bauer. Perdão, Albert e Vitor Bauer. O Albert batendo pesado ali. O Vitor Bauer não cai, não. Ele tá devolvendo a gentileza ali, ó.
Os dois lutadores já estão sentindo, quase caiu ali o Vitor. Foi um prato cheio agora pro Albert, que vai botando força ali. O Albert sentiu, mas tá de pé ainda, ó. Tá tranquilo no combate, tá tranquilo, tá favorável. Opa, não, não tá não. Eu ia dizer que o Albert estava tranquilo e favorável, mas agora é o Vitor Bauer que tá na boa situação, ó. Já mandou ali o Ace. Cotovelada do Ace, olha só! Meu Deus do céu, o que fez o Ace ali no giro? Ele acertou o chute também no rosto do Vitor Bauer. Vai tentar fechar o Ace. Um, dois, não. É incrível o que está acontecendo nesse combate. Incrível, realmente, você vê ali o que fez o Ace. No giro que ele estava ali com o Albert nos braços, ele já acertou um chute no rosto do Vitor Bauer. E agora vem o Ace de novo, ó. Colocou já o Vitor Bauer no corner, vai tomando distância. Ace jogou ali, cotovelada com tudo pra cima do Vitor Bauer. Vem agora ali, ó, no pé ali, em cheio no queixo do Vitor. E foi também junto ali o Albert Mito. Toma distância o drop certeiro. Olha só, esse daí, esse golpe agora doeu, hein? Esse doeu, pode ter certeza que foi em cima do Albert e em cima do Vitor ao mesmo tempo. Peraí, o que que vai fazer ali? Não, tá muito longe ali o Ace. Tá muito longe o Ace pra acertar alguma coisa. Golpe certeiro ali, pegou ali embaixo, olha lá. Tava sentindo o Albert, vai tentar fechar, sentiu ali, hein, Albert? Não se entregou, mas foi certeiro nos Países Baixos, do outro lado do ringue. Golpe incrível do Ace ali, que tá tentando fechar o combate, mas ninguém se entrega. Ninguém se entrega, fazendo jus ao nome sobrevivente desse combate aí. Todo mundo lutando o máximo para sair vitorioso aí. Agora vem o Vitor Bauer, mandando ali, olha só o que ele faz. Aparou no meio da coluna ali do Ace, com o joelho agora. Foi no slam, olha, agora tá difícil, hein? Toma distância, Vitor Bauer. Chute certeiro para quem sabe agora fechar. Um, dois, levantou o Ace, eu não sei como, mas ergueu o braço, Ace, antes dos 3 segundos. Vitor Bauer cobrando ali do juiz, falando que foi 3, mas o juiz só contou 2. Só contou 2, um combate duríssimo. Complicada a situação ali, você vê do Vitor Bauer. Já apanhou bastante no combate, já bateu bastante no combate, já sobreviveu por um bom tempo no combate. Mas mesmo assim ainda não conseguiu fechar. Vem ele ali, ó, se lançando pra cima do Ace com tudo. A corda deu ali uma afrouxada, resultado do show do Anime Friends, né? Scott Owen que estourou a corda lá, o Dante estourou outra corda no treino, nesse show de Santos. A BWF usando uma corda improvisada aí, mas que já foi corrigida no show seguinte. Vocês vão acompanhar dentro de algumas edições. E olha lá, Vitor Bauer de novo vai tentar ali, do lado de fora. O que que tá fazendo o Vitor Bauer? Ele vai pra parte mais alta do ringue de novo, vai pra terceira corda. Foi de novo? Opa, agora não. Agora foi o Ace. Um, dois, saiu o Vitor Bauer. Teve um espasmo ali, acabou saindo. Meu Deus do céu, e o que entrou agora foi o pé do Ace ali no queixo do Albert Mito. E vem o Ace na terceira corda, pra quem sabe agora fechar um combate que tá difícil de ser fechado. Vem Ace, Swanton Bomb, pra cima do Albert, pode ser um bom momento agora. Um, dois, não, ergueu o braço ali Albert Mito, tá difícil Ace. Um combate difícil de ser fechado aqui, esse combate sobrevivente nessa edição do Telecat. Albert Mito não se entregou, tá ali nos braços do Ace. Opa, vem agora Vitor Bauer com um drop duplo ali, acertando o peito dos dois adversários. Pode ser agora o momento. Um, dois, saiu o Ace. Tá difícil, é difícil você segurar, você ter força para segurar o adversário já no momento desse. Um combate que se arrasta tanto tempo já, sem finalização, vai se tornando cada vez mais difícil de ser fechado. Eu quero ver se um desses três lutadores vai ter energia para conseguir finalizar um dos adversários. É difícil, é realmente difícil. Quanto mais tempo passa, mais difícil vai ficando. Mas mesmo assim, sem entregar os pontos, Vitor Bauer agora vai lá, ó, na parte mais alta do ringue, tentando fechar para cima do Ace. Vamos ver se ele vai conseguir ali, ó. O que ele vai fazer? Jogou na roda gigante ali, olha só, sentiu o Ace. E o Albert Mito ali sem reação ali do lado esquerdo. Enquanto isso, o Vitor Bauer na parte mais alta. Vem Vitor, voando pra cima agora, pode ser o momento certo agora. Tem que saber agora fechar.
Tem que tentar fechar ali, ó. Vamos ver se Vitor Bueno consegue. Pra cima de Ace. Um, dois. Não, não, ainda não. Eu não sei da onde o Ace buscou forças ali, mas ele não entregou os pontos ainda. Você vê ali a expressão do Vitor Bueno, não acredita no que está acontecendo. Mas é realmente difícil você conseguir fechar. E vem o Ace ali, ó. Deu um tapa ali, já levou um de volta. Devolveu agora pra cima, tá difícil de ficar de pé. O Ace levanta pra apanhar de novo, olha lá. Chute, não caiu ali o Vitor Bueno. Vem pro chute ali também, não caiu. Agora e vem, opa, vem o Albert. Vem o Albert ali, agarrou os dois pelo pescoço. Pode ser agora um bom momento, vamos ver. Albert Mito tentando ser oportunista para fechar esse combate. Na oportunidade, um, dois, saiu o Ace. Saiu o Ace, corre Albert, tenta lá fechar o outro. Isso, foi para cima agora do Vitor Bueno. Um, dois, não saiu o Vitor Bueno. Também não deu certo a tentativa ali do Albert. Indignado ali o Albert, ele tá indo para cima do juiz. Mas é o juiz que conta ali. É ele que vai decidir se foi um, dois, três ou não. Foi tentar ser oportunista ali, o Albert não conseguiu, agora vai na força bruta. Albert, o mito. Opa, tá saindo ali o Ace na cotovelada. Pode ser agora. O que, que vai fazer o Ace? Saiu na cotovelada também o Albert ali. Os dois lutadores cansados vão tentando o máximo de si para fechar o combate agora. Vem, opa, não, saiu ali. O Ace na hora caiu certo, já pegou no chute certeiro no rosto do Albert. Agora já posicionou ele pro 619. Caído ali, ó, o Albert. Caído o Albert, o 619 bem feito ali do Ace. Vem o Ace com tudo agora pra cima, pode ser o momento. Tem que ser agora, pra fechar. Um, dois, não. Ergueu o braço ali, Albert Mito. Olha, tá inacreditável o fato de você não ter até agora conseguido finalizar o combate, hein? Não só o Ace, né? O Vitor Bueno, o Albert também. Ninguém consegue fechar essa luta. Todo mundo já dando as últimas forças ali pra ver se fecha o combate. Vem agora o Vitor, não. O Ace também não vai deixar assim tão fácil, né, pô? Também não vai deixar assim tão fácil, não é fácil, não. Vem o Ace agora. Tirou ali o Vitor Bueno, tentou impedir ali, impediu a contagem do juiz. E agora vem o Ace, ó. Vem o Ace, pegou ali, olha só o que faz o Ace. Enxiga no rosto do Albert. Agora o Albert não levanta, hein. É pra fechar, um, dois. E vem o Vitor agora também, não vai deixar, né? Se o Ace não deixou, meu amigo, é lógico que o Vitor não vai deixar. E agora já começa aí a falta de comunicação, porque agora como é que vai fechar isso daí? Vem Vitor Bueno, uma machadada agora em cheio pra cima do Albert, pode ser um, dois, opa, Ace foi ali em cheio, interrompeu a contagem, é assim, não tem como. Se vocês dois ficarem brigando nessa daí pra ver quem é que fecha o Albert, isso, Ace, olha lá. O Ace agora foi inteligente, tirou o Albert de circulação. Resolve o negócio vocês dois aí. É o que o Ace tá falando, ó. Vamos resolver nós dois aí. Agora, ó, antes disso daí, o negócio é o seguinte. Só ter certeza que o Albert não vai voltar pro combate, né? O Albert tá levantando ali, olha só. Opa, pera aí. Os dois tomaram distância, foram pra cima do Albert. Pra cima do Albert do lado de fora. E agora pode ficar tranquilo que o Albert não volta mais. Agora, depois de uma dessa aí, o Albert não tem mais condição de combate. E vem ali o Ace. O Ace e o Vitor Bueno, os dois pra cima do Albert, ó. Os dois pra cima do Albert. Pera aí. Aí o Albert não tem como sair. Aí vai fechar a luta. Aí vai fechar a luta. Desistiu o Albert. Suou o gongo. Suou o gongo. Albert tá fora. Pera aí. Pera aí, mas agora eu quero entender o negócio. Combate sobrevivente aqui, pera aí. Estamos num combate sobrevivente, senhoras e senhores. Tem que ter apenas um vencedor. Os dois finalizaram o cara. O que, que o juiz vai decidir? O juiz, peraí, vai levantar o braço dos caras aqui. Peraí. O juiz vai falar aqui no microfone. Vamos ouvir o juiz, peraí. Bom, o juiz está falando aqui que nenhum dos dois foi o vencedor do combate. Porque o Albert desistiu e só pode haver um vencedor no sobrevivente. E tá certo, juiz, essa é a regra. Esse é o impasse que eu tava vendo que ia acontecer justamente nessa tentativa dos dois de fechar o Albert ao mesmo tempo. E agora os dois estão discutindo. Pera aí, gente, agora não adianta discutir também. Opa, já foi o Albert ali, o Ace ali pra cima do Vitor. Já foi ali, já os dois pra cima, pera aí. Não pode um negócio desse, olha, a tesoura do Ace pra cima do Vitor, já acabou o combate. O combate já acabou, não tem vencedor. Ali foi o Ace pra cima do Vitor. Agora os dois estão querendo resolver isso daí entre si. Não tem como, opa.
Olha lá, Vitor Bor foi pra cima também pra mostrar que não tá. Não tá sem capacidade de reação, não. Opa, e agora já. Pera aí, alguém vai ter que interferir nisso daí. É o Ace de um lado, o Vitor Bor do outro. Nenhum dos dois venceu o combate terminou sem vencedor, porque eles fecharam ao mesmo tempo o Albert. Agora estão querendo decidir entre si. Isso daí não tem como, não tem nem juiz em cima do ringue, meu amigo. Opa! Olha lá, abraçada dos dois. Não, chama os lutadores aí pra ajudar, pra tirar os caras, porque não tem condição. Combate sem vencedor, terminando de forma controversa esse combate aqui, esse sobrevivente aqui no BWF Telecat. O Ace, segura o Ace aí, gente. Segura o Ace aí, pô. O Ace querendo resolver não sei o que. Os dois tiveram a mesma ideia de fechar ali. O Albert fecharam. Como um combate só pode ter um vencedor, então foi decidido pelo juiz que o combate termina sem vencedor. Já que um só não pode ser o vencedor, já que os dois fecharam, apenas um venceu. Isso é tudo na nossa edição de hoje do Telecat. A gente se vê na próxima semana. Um forte abraço, até lá!